Olá, olá. Hello, hello. I'm back and sorry for the delay because I need to fix a problem with my bitrate. Anyway, I fix it. Tá resolvendo o problema de bitrate. Gerenciamento, bitrate management. Vai falar nada não. Não, eu tava só resolvendo aquele negócio aqui. É porque como tá 100% em inglês, eu tenho que estar focando aqui, tipo, o que tava escrito aqui. Let's go. Curiosidade, no Gears 5 é possível jogar em modo co-op com até 3 pessoas simultaneamente. Alertas. É, no Xbox existiu os alertas. Ok. Entra no multiplayer. Eu devo jogar que hoje não vai dar tanto tempo pra poder jogar o multiplayer como eu queria. Tanto é que até no título eu coloquei In Campaign Mode. Eu vou jogar só no modo campanha. Mas amanhã eu vou tentar trazer. Vou trazer o MHW à tarde, 4h30. E que é o Monster Hunter World, né? O jogo. E aí talvez eu traga algum Lego amanhã. Porque ontem, foi ontem? Foi, ontem eu trouxe o jogo de Lego. Eu trouxe o Lego Batman 3. Aí é só pra dar uma variada, entendeu? Pra não ficar repetindo. Calma aí. Jack Posting Flash. Não, calma, suporte. Clock. Cadê o item aqui, meu Deus, de invisibilidade? Saúde, stealth. Não achei a opção. Acho que é o post mesmo, tô ficando doido. Mas eu quero o Lego Star Wars. É, eu posso trazer amanhã. O Star Wars The Force Awakens. Eu tenho outro também, mas o outro, tipo, eu já trouxe aqui no canal duas vezes. O ideal é, tipo, dar um step de um pro outro. E aí, caramba. Eu vou pra cima, oh, meu Deus, calma. Meu favorito é o Lego Star Wars The Force Awakens, que é o Despertar da Força, em português. Uma coisa aqui atrás. Só pro curiosidade. Ah, peraí, eu vim dali, né? Foi. O que nós temos aqui? Tem alguma coisa aqui. Ah, um item especial. É, aqui tá só contextualizando de perda de equipamento e pessoas que foram pro Beleléu. Há muito tempo, aqui tá tudo congelado.
O meu também. Ah, não, o jogo, o Lego Despertar da Força, Star Wars Despertar da Força, na minha opinião, é o melhor. O Lego Avengers é legal também, mas eu acho. E os Incríveis 2 também é divertido, mas eu acho que o Lego Star Wars, tipo, de 2015, no caso 2016, tipo, é o melhor. O relógio está toda hora notificando aqui. Acho que já era. É, eu morri. O outro ali também. Ah, não, não morri não. Meu robô salvou. Então, robô, salva ele. Pronto. Ah, acabou que eu não morri. Vou pegar o item aqui. Componentes encontrados 5. Acho que dá pra fazer algum upgrade. Deixa eu ver. Stealth. Qual que eu faço? Health, saúde. Ah, que estranho, não tá me deixando fazer upgrade. Tipo, eu tenho o que ele pede, mas acho que nessa área aqui eu não posso aplicar. Ah, vamos lá, aqui não tem mais nada. Não. O jogo ainda tá com bugs, tá vendo? O robô tava ali, do nada ele spawnou pra cá. Eles precisam resolver isso, na real. Tá bem melhor do comparado ao lançamento, mas. O jogo ainda tá meio bugado. É, pelo visto não tem, e pelo visto não tem como destruir esse troço. Ah, não. É estranho. Ah, que beleza. Agora, amanhã eu vou gravar Creativerse Minecraft. Show. Olha que coisa boa. Agora meu robô. E o outro ali tão lascados. Tá, consegui salvar o robô. Cara, tá muito bizarro isso. Eu, tipo, eu preciso habilitar a invisibilidade. Eu acho que é esse daqui, ó, Cloak. Eu acho que é isso, é, finalmente. Só que a invisibilidade não dura muito tempo. Ah, não dura muito tempo. Esse é um problema, a visibilidade dura pouquíssimo. Ó, meleca. Tá, beleza. Vem aqui que eu revivo. Ah lá, não dura nada, tá vendo? É tipo muito rápido a invisibilidade. Ah, que beleza, né? Eu vou pra frente ainda. Eu morri. O laser me acertou. Eu preciso ver o que eu tenho que fazer, né? Porque, tipo, tá muito confuso. Eu entrei lá dentro e não tinha porcaria nenhuma.
Só fazer uma coisa aqui rapidinho, peraí. Oh, guys, disclaimer. If you prefer type in the chat in English, okay? Anyway. We're not getting in there. Not with those turrets in place. Generator here. Qual que você acha que eu gravo primeiro? Talvez Creativerse. Acho que é, seria interessante. O legal é sempre trazer algo novo, tipo, é algo que pouca gente está trazendo, porque aí você consegue ter diferenciais competitivos e se destacar. É o que eu faço aqui no YouTube. E o resultado está sendo bizarro, na real, para ser sincero. Porque em junho tinha o quê? Sei lá. 30 inscritos, já estamos já em 800. Tipo, óbvio que não é uma regra, mas assim. A questão é quando você tem uma variação. E pô, não, não é por ser jogo complexo, qualquer tipo de jogo, na verdade. É que eu vejo que quando é o mesmo jogo toda hora, duas coisas acontecem. A galera se assemelha que aquele canal é só sobre aquilo, ou o pessoal enjoa. Eu vou tentar habilitar aqui e vou correr, com calma. Ai, que chato, cara. Tipo, de novo. Eu não gostei disso. Eu tenho que vir aqui e habilitar manualmente, cara. Isso é chato. Mas trava demais, sério? Ai, não tô entendendo. Eu entro ali, mas eu não sei lá. Mas só instante, gente, só instante. Honestamente, tá bem bizarro isso aqui. Aqui não é pra entrar. Tá. Portanto, vou tentar voltar. Tem que ter alguma coisa aqui atrás, não é possível. Não, aqui não consigo. Tem que ter alguma coisa aqui então, não é possível. Porque, tipo. Ali eu não consigo acessar. É bizarro, tipo, ganha acesso à facilidade, mas. Tipo, é o quê? Acho que é só por ali, porque não tem o que fazer ali atrás. Ali é só item que eu peguei. E aqui. Deixa eu só desabilitar a notificação do meu iPhone aqui, peraí. Pronto. Enfim.
Vou tomar banho sem problema, na luz. Não, eu tentei, mas ainda não. Cara, eu tô realmente confuso. Porque ele só diz gain access to facility. Que é tipo, obtém acesso à facilidade, mas. Facilidade não é, tipo, ser fácil, não. É o nome do troço aqui. Mas, tipo, tá, como? Tipo, não é pra destruir isso. Tinha que ter um informativo, como tem outras vezes. Sei lá o que aconteceu no jogo. Tipo, de novo, aqui não tem bodega nenhuma, não tem nada. Aqui a gente tem isso. E eu tô gastando minha munição. Esse negócio fica piscando, eu acho que alguma coisa que é pra fazer aqui, mas eu não sei o que é. Talvez eu tenha que alterar, pedir pro robô fazer alguma coisa. Provável. Deixa eu ver. Não. Estranho. É só acho que estranho. Atira no robô. Não, roubou meu amigo. Não. Não é pra atirar no robô, não. Upgrades no robô, roubou meu amigo. Ai, caramba, não. Era isso? Ah, tá de vacation with me. Era só mandar o robô dar o choque. Era literalmente só isso. Ai, Deus. 10 mil anos depois. Upset about a pinprick? I have sensitive hands. Proper identification is required for entry. Your entry has been denied.
Good day. A what? Niles, is that you? Proper identification is required for entry. Proper identification. Hey, you can give it a shot, but it's gonna hurt more than you think. Entry granted. Welcome home. Welcome home? If you would, follow me. Care to explain that welcome home? Do you really require an explanation? I think I like the gibberish spouting Niles more than this cryptic garbage can. Ah, I see you've met my vastly inferior construct at New Hope. This way, please. What the hell? It's freezing in here. Goodness. Apparently, some of our cryojets are melting. Shit! I would not do that again if I were you. Miserable little garbage can, mother. Cryojets are probably powered like the turrets. Let's find a generator. That did it. Well, then let's get back to that garbage can. Well done. Yeah, Jack's good. I've been meaning to reset those cryojets for quite some time. Niles, really looking forward to you explaining this. Oh, nothing but the remains of an old industrial accident. Del, these tanks. Same as the ones at New Hope. Yeah, I noticed. Ah, yes. My work there began as an effort to cure children ill with rust lung, but it grew into something far more significant. The COG wanted medicine. I gave them gods. Oh well, water under the bridge. Please, this way. So after the COG shut you down, why come all the way out here? Our family needed a place to continue our work in solitude. No way your family built this alone. I am quite certain you lack the necessary clearances for that information. This next area is quite fascinating. What the hell? The path to every breakthrough is paved with failure. Here are some of our more unstable specimens. This breakthrough of yours, how did you manage it? One of the miner's children, as it happens. She was resistant to aging, disease. We raised her as our own. Oi, salve. Meu microfone tinha dado uma bugada aqui. É, só funciona com ela. Salve! Curiosidade, esse negócio de salve só tem em português do Brasil, nem em português de Portugal. Eu vejo, não sei quem colocou salve, é o Mauro perguntou, tipo, meu amigo Mauro, vai salvar quem? É porque não tem o mesmo sentido. Ah,
You may find this especially interesting. What is it? That is one of our first successful hybrids. Hybrid? You mean a locust? One and the same. In our previous facility, we had problems with genetic stability. The sires were distempered and sterile. A problem for obvious reasons. But the locust were different. Highly controllable, the perfect soldiers, and blessedly able to reproduce. What made them different? Their cells. You see, the emulsion miners' children provided a marvelous genetic repository, as did the indigenous creatures of the Hollow. In all of your genetic research, it's in here? Of course. Oh, shit. Hey, Jack, come here! I need you to download everything off this terminal. Oh, man. I don't think I want to know what any of these file names mean. But when the extent of one very special child's genetic immunity to emulsion became clear, our work began to soar. Please, go ahead. That, of course, is Mira, or as you know her, Queen Mira. You bred her with the sires? Nothing so monstrous. Her stem cells, however, were delightfully complementary to sire DNA. But we underestimated so much. Young Mira's strong maternal feelings, for instance. Let me guess. She led her children to slaughter you all. No. Well, yes. But I meant her more traditional maternal feelings for her daughter. Little Reyna. Your mother. What? You're lying. I am not. Your mother was born here and taken from us by her spineless father, thus causing young Mira's unfortunate rebellion. Why are you telling me this? You have so many gifts you do not yet understand. Hey, what's going on? He will kill you if he knows. They all will. What did you just say? Hey, what are you... Why did you come here with me? What did JD tell you? Kate, I am not gonna hurt you. No? Maybe you should. Or maybe I should. Hey. That would indeed sever the link between you and the locust. Now, shut up! I won't let them do to me what they did to my mother. Your mother? And what did they do to your mother? In the hive. They changed her. It killed her. I killed. But that is the process that allows them to learn, to grow. Without a queen, they remain unguided. See? I'm a weapon. No. You're not. Back in the village, when I was inside that snatcher, I was controlling them. What? I think I killed Oscar. Wait a minute. You think? Or you did? I don't know. I want it out of my head. I want it to stop. Okay. And you're gonna stop it. And if I do not? Then we delete you. And destroy every bit of your precious research. Then please, allow me to assist you. And we're supposed to just trust your good word here? You are free to trust or not trust whomever you like. But tell me something. Your mother and the Hive, did she resist? Of course.
course she did. So I feared. Young Mira needed no such crude incorporation. Niles, tell me something. My grandfather. Who was he? One of my best geneticists. He fled with little Reyna because he no longer believed in our work. Did Mira know where he took her? I told Mira Reyna had perished in the escape attempt. I assumed that would end the matter. I greatly miscalculated. Do let me know when we can recommence our tour. But it appears we have another malfunction. Perhaps you could address it? Right. But it appears we have another malfunction. Perhaps you could address it? Right.
back shot track. Shock track. That's on recharge. E aí, Tony? Tudo certo? Cara, essa parte aqui tá uma incógnita, tá complicado. Eu não posso vir aqui porque senão eu morro, mas eu não posso dar tiro. Tô congelado. Tá confuso. Deixa eu só habilitar aqui o negócio aqui, peraí. Já mudou de... Já. Já encerrei a outra live, já. Aqui tá piscando, tá vendo? Não há nada que eu possa lançar ali. E eu não posso usar meu recurso de invisibilidade, que não resolve porcaria nenhuma. E eu não posso dar tiro, isso aqui é o mais triste. Tentar outro recurso. Não, isso aqui não vai fazer diferença. Que jogo é esse? É o Gears of War 5. O famoso Gears 5. Cara, tá... Não adianta voltar porque não tem nada. Essa alavanca era pra abrir a porta.
Não tem nada pra ativar aqui. Porque se eu seguir, ó, eu morro, tá vendo? Tá vendo? Porque tá congelado. O problema é que eu não consigo dar tiro, tipo... Eu literalmente não consigo dar tiro. Mano, que calor esse. Verdade, aqui eu tô com o ar ligado aqui agora, senão eu morro aqui dentro. Tá horrível. Hoje eu acho que no Brasil inteiro ficou quente demais. Ó, aqui essa hora da noite tá fazendo 29 graus. 29 graus e um pernilongo quase me mordeu aqui. Aí a instrução é stop the cryo leaks. E tipo, na prática ele tá falando que é pra fazer. Como é que se diz? É parar de congelar, mas beleza. Como é que eu vou fazer isso? Na verdade, cryo seria criogenia, na verdade, né? Que é tipo, vai manter tudo gelado. O problema é como que eu vou parar isso? Eu não posso atirar, né? Por algum motivo. Vamos lá, dutos de ventilação. Aqui tá parado. Só tem dois funcionando, que é esse e esse aqui. Aqui em Goiânia faz 128 dias que não chove. Caramba, 128 dias? Hoje na escola tô com vontade de fazer as coisas. Aqui no Rio de Janeiro choveu esses dias, choveu muito. Foi terrible. Ó, eu vou morrer aqui só pra vocês verem, ó. Aí já pensou? Não morro? Aí eu... enfim. Ele volta a mesma coisa. Eu não gosto dessas partes que você fica com aquela incógnita na cabeça e não sabe o que tem que fazer. Porque o jogo só tá falando, ah, pare com o negócio da criogenia. O robô vem pra cá e não tem mais nada. Não tem nenhum botão, não tem como teve da outra vez. Se eu tentar mandar o robô pra cá, vamos ver o que acontece. Nada. Aquilo ali não é nada demais, é só um item que o robô consegue pegar pra mim, mas tipo... não muda em nada. É só um componente. E tem um negócio aqui piscando aqui, tá vendo? Será que eu tenho que ir correndo aqui, tipo, e pegar e voltar? Vamos ver. Se eu chego perto, eu já... Vou só colocar meu fone pra carregar aqui. Fone Bluetooth é isso. Tem que colocar pra carregar toda hora. Imagina o checkpoint, buga e você volta do começo. Não, não, porque fica salvo na nuvem. Não. Menos mal. Amém. Obrigado, Microsoft. Te amo. Não sabe o que fazer. Mano, não tem como. Tipo... Tem uma porcaria ali piscando ali. Só que não, dessa vez não tem como mandar o robô. E os recursos que tem aqui no robô, ó. Essa auto, no caso aqui não tem nada a ver. Isso aqui é pra localizar inimigos. Suporte aqui a gente tem... fazer tipo... Tem até um upgrade aqui, ó. Melhorar armamento e tal, mas não, também não vai fazer diferença. E isso aqui é basicamente pra localizar inimigo. No caso também não faz diferença nenhuma, porque não tem nenhum inimigo aqui. Bom, me ignorem, tá, gente? Era... Tá zoando que era só isso. Por favor, me ignorem agora. Eu tô aqui há 10 mil anos tentando descobrir. E agora eu entendo que era só ativar a porcaria de um botão. Que era pro personagem... sobreviver a altas e baixas temperaturas. Eu lembro que eu usei esse recurso quando estava com fogo, mas não no gelo.
Eu sou estranho. Definitivamente. Obrigado. De nada. Ai, que melves, hein? Agora essa parte eu sei, só focar aí, tipo, vai na ult teco-teco aí e pronto. Ai, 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 gente. É a vida, né? Isso aqui, se eu não me engano. Ah, nossa, que arma, mas... não vai ajudar em nada. Pois dessa a gente, né, fica até quieto. É o que 10 mil anos tentando descobrir. O que a gente tem que ir pra trás? Eu gosto sempre de vir aqui, porque às vezes tem algum secret, algum segredo. Essa porcaria de celular tá descarregando. Vixe! Ah, e conseguiu resolver, ô Tony, a questão da tela? I choose to view it differently. The locust longed for independence. Mira showed them the way. Robô, abre de César. I have always been proud of your grandmother. I still am. How is that thing? Depois daquela parte ali que eu fiquei 10 mil anos ali, eu fiquei até sem graça. Já trocou? Olha o tamanho desse monstro, gente. What? By mildly damaging her brain? Her connection to the locust is based on a genetic algorithm inside her temporal lobe. Altering that requires anesthesia, you could say. Sounds like a lobotomy. A lobotomy is highly invasive. This is directed. While I work, the matriarch will guide your mind, undetected, to where it must go. Okay, all right. No. You are not doing this. I do not trust this can. Then watch him. But I have to do this. I'm losing control. I won't hurt anyone else, understood? Understood.
Mom? She's alive. What? I mean, it wasn't really her, except it was. Where is he? Emergency shutdown in effect. Come on, he went this way. Come on, come on, come on, come on, come on, come on! After him! Get back here now! Jesus! Eu conheço pessoas próximas a ele. Aqui no canal eu evito falar sobre partido ou coisa assim do tipo, mas eu falo sobre, de uma forma geral, sobre tipo, economia e como que isso influencia a nossa vida, que é importante, né? Tipo, e aí a galera acha interessante de uma certa forma, porque acaba que se torna um... Eu ia falar podcast. Acaba que se torna um gameplay diferente. Que não é só aquele gameplay clássico, né? Tipo, só jogando, jogando. Pô, mas que sacanagem daquele robô, hein? Ele falou que ela tava bem. Ela quase morreu ali. Tá, não tem como entrar aqui. Só uso 7 telas em um PC só. 7 telas? Meu Deus. Acho que a minha aqui pra cá, não tem o que fazer. Vamos ver aqui. Lembrando que em breve, o Tony, pessoal, vão ter lives de terror. Então, preparem-se. Eu dei voltas, na verdade, né? É. Aqui não tem nada. Ah, é aqui, ó. Quer dizer, eu acho que é aqui, né? Não, aparentemente não tem nada também. Aliás, tem sim, eu tenho que quebrar esse troço aqui, vamos lá. Dá esse pipe aqui, o nome disso é pipe, né? É. Ah, mas eu tenho que usar aquele recurso de novo, calma. Live de terror é top. Eu tenho um desafio, vai ter live de terror com a minha webcam ativada. E com a luz do meu quarto apagada, que beleza, né? Eu amo filme de jogos de terror. Eu também, eu tenho 9 pra cumprir, né? Porque a meta era quando chegasse a 250 inscritos, já passamos já um bom tempo. Ok, temos um item aqui, ó. Eu acho que aqui não tem mais nada. Não. Eu acho, né? Engraçado que ele, tipo, meio que parece que vai recarregar o pipe ou alguma coisa, né?
Ah, pra cá. Eu sabia que era pra vir pra cá. Eu tava só querendo ver se você estava. Se vocês estavam atentos. Somente isso. Kate here is a wayward mother. I feel loved. Rangers are drawing. Blah, blah, blah. I don't know if I can say what it is. Ah, tá só contextualizando. Eita! É só pra mim ou deu uma queda de frame rate aqui agora? Pra mim deu uma queda de frame rate bizarro. Seu canal cresce a cada dia. Pior que é verdade, o que acontece, eu até fiz uma análise mais cedo pelo Analytics, né, tipo, as estatísticas do canal. E aparentemente... E aparentemente a galera gosta de que eu traga, tipo, esses... jogos diferentes, né? Tipo, nunca o mesmo jogo especificamente. E aí, Playboy? Olá, Angélica, seja bem-vindo. Eu queria que o meu fosse igual ao seu. É tudo questão de entreter o pessoal. E ser você mesmo, né? Não passar por outra pessoa. Ah, meu Deus. Caramba, agora. Não, calma. Agora que eu tô contextualizando uma coisa aqui importantíssima. Os caras que estavam congelados agora eles estão de volta. Que beleza, hein? Que maravilha. Ah, agora que eu entendi. Nossa, gente, 10 mil anos depois eu entendi pra que serve essa arma. Essa arma ela congela de volta. Mas não é uma boa, sendo bem certo. Porque ele descongela, então. É meio que você. O problema dessa arma aqui é que eu não consigo agachar. Eu acho, né? Calma que eu vou ver o chat, gente. Deixa eu só ver uma coisa aqui rapidinho. Meu retorno falhou aqui no iPad. Pronto, tô de volta. Mataria Thanos sem suas doletas? Boa pergunta. Por causa das minhas armaduras. That's a good question. Gente, eu só tenho uma arma michuruca aqui. Meu Deus. Bora. Mora. O garantir é uma boa ideia é eliminar todos eles que estão congelados. Todos esses aqui, ó. Em algum momento eles vão ressuscitar. I suppose. Eu acho, né? Né? Falei? E aqui tá mais difícil de destruir, tá vendo? Quase eu morri. Mas você fez uma armadura de sucatas. Vixe. E meu celular tá tocando, mas eu não vou atender porque o número não tá na minha agenda. Não tem granada, que beleza. Calma. Protection. Proteção. E como que... Ai, meu Deus. E como que você está, Angélica? É, meu pai. Tá, tirou aqui o Juninho ali. Headshot. Quase headshot. Headshot perfeito. No bumbum e foi.
Eu preciso recarregar. Ah, Rattle Lance, finalmente. Finalmente uma arma decente. Aquela arma ali é horrível. Agora vamos recarregar a munição. Espero que a gente precisa, né? Tá ruim aqui. Granada, frag grenade, boa. Ó, arma. Aliás, recarregar de recarregamento. Na verdade seria carregamento, enfim. Da arma Rattle Lancer. Destruiu o gelo aqui, destruir também. Mais um carregamento, destrói também. Imagina a fusão de Homem de Ferro com Magneto. Cara, seria bizarro. Seria, na verdade, muito bizarro. Vou dormir até amanhã. Até amanhã, Gabriel. E daqui a pouquinho vou ver o vídeo lá no seu canal. Find a way to dope the lab door. Tá bom. Maybe there's something Jack can do. Lá vai o jogo querendo que eu encontre mais alguma coisa. Eu vou substituir esse pipe por alguma coisa aqui pra Nasher. Porque Nasher pra mim é a melhor arma pra curta distância. É tipo uma escopeta do jogo, eu acho interessante. Faço minhas armaduras com a minha inteligência, porque agora a armadura sai do meu corpo. Vixe! Hi people, hi, hey, what, how's it going? That's Leona. And welcome back to my YouTube channel. I appreciate it. You already feeling good? Por garantia, não é mesmo? Tempo para beber água. Adaptação da tradução muito boa. Gostei. 10 de 10. Time to drink water. E aí, Tia Tati, como é que estava a comida japonesa? Japanese food. Sou a Helena. Vixe, polêmica. Ah, então você está fazendo a revelação agora para todo mundo, né? Você é Helena. Delicious. Enche. Cara, comida japonesa é realmente muito bom. Sei lá o que eu vou fazer aqui, gente. Pra congelar a porta. O troço não é específico, né? Track down needles. Beleza. Find a way, open the door. Eu tenho que encontrar uma coisa pra abrir a porta, tá? Mas que coisa pra abrir a porta? Você olha pra comida japonesa e fala: só isso, tô morrendo de fome. Aí vai comendo e nem consegue comer tudo. Pois é. E no restaurante tem aquele barquinho, né? Aí você olha para aquele barquinho e você fala, ah, não, não deve ser muita coisa. O quê? Vou mandar foto para ti. Eu e ti não conseguimos comer tudo. Imagina. Thiago Lana. É oficial. Gente, eu preciso encontrar alguma coisa pra abrir aquela porcaria, aquela porta. Deixa eu ver. Mandou. Vamos abrir. Caramba! Porta... Exatamente, obrigado.
Teve uma hora ali, Tati, que eu fiquei, tipo, literalmente, sem zoação. Eu fiquei uns 10, 15 minutos tentando descobrir como que passava de um ponto, mas era só usar um recurso de, pra vencer a criogenia. Tipo isso aqui, ó. Só que aqui eu acho que não tem nada... Quer dizer, eu acho, né? Não, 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 não. Senão você morre, tá maluco? Manda o robô. Era só mandar o robô pra vir pra lá, ó. Ele vai jogar um trollolho lá que vai dar um choque. Olha lá, ele vai desligar tudo. Tô fazendo isso que vai ter alguma alavanca aqui, não sei. Você tá rindo, né? Não, só tem minha tristeza aqui. Não tem alavanca. Não tem alavanca. Tô revoltado. E de novo aqui, a Kate parece muito a Tia Tati, sério. Lembrei de Doom. Verdade, faz um tempo que eu não jogo Doom. Doom é um jogo bem legal, pra ser sincero. O problema é que o do jogo Doom é que se você for jogar por longo período... Tá bem, moço? É, dá aquele negócio... Qual é o nome daquilo, Tati? Tipo... O que acontece com... Labirintite. Ah. Pra quem tem. Que tipo... É aquele tipo de jogo muito frenético, sabe? Eu não posso jogar muito Doom, sim. Ali não tem porcaria nenhuma. Ai, como adoro. E às vezes é uma coisa tão simples de abrir a porta. Eu tô aqui tipo 10 mil anos pra abrir a porta. Eu fico tão feliz, você não tem ideia. Alguma ideia, Tia Tati? Eu não tenho a menor ideia. I was a peer when you streamed this morning. Oh my god. And welcome back. How's it going? Só contextualizando, é a escola que ele disse. Que ele tava na escola de manhã quando eu tava fazendo live. Gente, eu tô muito confuso. Now I'm so confused because I need to unlock this door. But it does not make sense. That does not make sense for me. Okay, find a way, open lab door. My pipe? I don't know. Yeah, I don't know. Oof. Eu tô perdido, gente. Mais perdido que Papai Noel. Tati, ilumina uma luz. Ilumine-me.
Oxi. Oh my god. Uff. Ajudou muito, tia Tati. Eu tô muito feliz. Eu tô realmente com um sorriso no rosto agora. Não é possível, gente. Tem alguma coisa aqui. Não. Round. Yeah. Tem que ter algum troço aqui, não é possível. Por que essas coisas só acontecem comigo, né? E às vezes é igual a questão da porta. Da porta? Não, da criogenia. Era uma coisa muito simples de se resolver. Eu levei 10 mil anos pra resolver e, tipo, o negócio não levava nem 2 minutos. E vai ver que aqui é bem simples. Aqui tem alguma coisa? Não. Quer dizer, tem, mas... né? Não consigo subir ali. Ah, tá de sacanagem que era pra mandar o robô pra vir pra cá. Ah, não, gente, eu choro. Sinceramente, eu choro. Esse é... tá vendo? É uma coisa simples, era só mandar o robô pra ir pra aquele canto ali. Eu acho, né? Agora vem inimigo. Ah, que beleza, né? Não. Não precisa complicar. De onde spawnou esse inimigo? É uma boa pergunta. Pimba. Pimba. Aí quando eu pimba, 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 pimba. Ué, vem, vem, meu filho, cai fora, cai fora. Vai ajudar a sua avó. Fora, no bumbum. Isso é que eu chamo de estilo. Os poderes do Pim voltaram. Ai, meu Deus, não. Cai fora. Minha arma não recarregou a tempo. Perfeito, meu filho. Sai fora. Abriu a porta. Tá vendo? Era bem simples. Era literalmente só mandar o robô. Ah, não. Tia Tati, eu choro, tia Tati. Nossa, cheio de sangue no rosto. Ah, que beleza. Feliz agora. É, ué. Robô, vai pra lá. Ah, não, é pra eu vir pra cá, tá. Então vamos lá. Quebra isso aí, quebra. Sai fora. Aí fora que o capiroto tá vindo. O controle tá vibrando. Lembra dessa referência, Tati? Bem antiga, por sinal. Calma. Dá uma agonia, porque eu não sei pra onde eu tenho que ir. Ai, meu Deus. Vai assustar sua avó. Eu tô atirando no... ah. Calma. Nasher. Morreu. Ainda tá mexendo, gente. Ah, parou. Carrega as armas. Importante. De novo. Já falei, vai assustar a vovó. Coisa chata, gente. De onde tá vindo isso? Mais dois, caramba.
Não é possível. Tati, o que tá acontecendo, Tati? Cadê o apoio moral da Tati, gente? Ah, eles estão vindo aqui de baixo. Ah, agora que eu tô vendo. Eu tenho granada? Deixa eu ver. Tem. Deu um lag aqui agora. Pronto, um matei granada, o outro veio aqui. Sai fora. Ai, ai. Gambá. Como é que é? O que é isso? Gambari? O que é isso, Jesus? Gambari? Então vamos seguir atrás de Niles. Vamos lá. Hey, Niles! We're still coming! Não entendi. Ô, gambiarra. Eu não sei se é pra vir pra cá, tô só vindo. Se o capiroto vier atrás de mim, tô lascado. Eu acho que é pra vir pra cá. Palavra japonesa. Ah, eu realmente eu não ia saber. Haimina Sangenki desu ka. Ah, que beleza. Tá sentindo cheiro aí? Beleza. Graças a Deus não é pra ir pra lá, eu acho, né? Mas que bicho chato, viu? Gente, olha a quantidade, gente. Calma. Não tá ajudando. E a minha arma tem que ficar recarregando toda hora. Tipo, só tem 4 munições por vez. Tá todo mundo aí na escutuia. Todo mundo morto, congelado. Acho que é pra subir, né? Vamos, não sei, vamos ver. Se não for, a gente descobre. É, não. Ai, vambora. Não, deixa o cara segurando a porta, né? Que elegante. Ah, o robô maldito ali. Vamos lá, robô. Come on. Right behind you, Niles. What has been done cannot be undone. This planet is now theirs. Você tem dúvida que vai aparecer mais inimigo aqui? Hugo para os mais íntimos, capiroto. I told you I'd get you. Ah! Arrebentou o robô. Ai, gente, você não tá me cheirando bem. Ainda gosto de Spider? Sim. Eu não entendi, eu tô atirando nele, mas não tá tendo reflexo nenhum.
Pelo menos aqui eu tô protegido, né? Tipo, ele vai ficar fazendo isso toda hora, né? Ele vai ficar indo pra lá, aí volta, vai pra lá, aí volta. Ah, eu acho que tem que atirar ali naquela parte vermelha. Entendi. Bom, pelo menos ele vai ficar nesse loop aí, né? Ops, não. É, meu Deus. Eu acho que eu falei besteira, né? Acho que ele veio em cima de mim. Assim, só acho, né? Ah, agora entendi, eu tenho que acertar ali naquela parte de trás, ali quando ele estiver congelado. Pelo menos na teoria. Eu tenho que prestar atenção até que o ponto ele pode voltar. Só acho. Pelo que eu fiz os cálculos aqui mentalmente, são 8 segundos. E aí, caramba. O que aconteceu, meu Deus? Ai, meu Deus. Não. O que foi aquilo, meu Deus? Não sei o que aconteceu. Virou fogo de repente. Gente, o que aconteceu? Alguém me explica, por favor. Você entendeu, Tati? Eu não sei como reagir. Ele ficou bravo. Eu realmente não sei, porque tipo, eu não posso pisar aqui. Sei lá. Easy. Ah, meu pai. Quer me matar de susto? Gente, tipo... Aquilo ali me assustou um pouco, de repente. Eu tenho que esquivar, é isso que eu tenho que fazer. Mas que inimigo chato, cara. Ah, cadê o Malcolm? Duas coisas. Primeiro, escola. Porque lá o Summer Vacation é junho, julho e agosto. Julho, junho e agosto. São 3 meses, como eu expliquei. E também a internet dele. O ping ainda tá alto. Ele não consegue fazer live ainda. Mas em breve será resolvido. Realmente vai ter que mudar de provedor de internet. Eu também tô sentindo falta. Ai, meu pai. Eu tô sentindo falta das lives dele. Ele é gente boa pra caramba. Cara, eu fiquei muito feliz ontem que na live da Tati eu consegui comentar no chat, cara.
uma coisa tão boba, né? Mas é de falar que é... É, tão bobo que eu digo que é tão... É, de novo o fogo, gente. O que que é isso? Tá pegando fogo, bicho. O que tá acontecendo? Calma, tipo, eu vou pausar aqui, só um instante. Eu não estou entendendo. Do nada aparece um fogo no meio da... Vou abrir um tico a live daqui a pouco e volto. Aliás, vou abrir um tico a live daqui a pouco e eu volto. Ah, você vai abrir a live daqui a pouco, é isso? O bicho tá... É, provavelmente. Esquisito. Ah, meu pai. Não. Olé. Carrega. E corre. O que foi? Ele tá com um teleco aqui, ó. Não, cai fora. Estranho. Ah, agora entendi. Daqui a pouco, ó. Sem problema. Gente, mas que inimigo chato, meu pai do céu. E fica me jogando esses troços. Não tem uma forma mais rápida de matar, não? Fique vivo. É, acho que é um desafio. Meu pai, por pouco. Parece aquelas crianças que ficam correndo no meio do recreio, sabe? No meio do pátio. Fazendo aquele bagulho. Eu era uma dessas crianças. Me julgue, você. Parece ele. Ele sai correndo e vai e não para. Imagina a minha pessoa, gente. Com camisa da Hot Wheels, tudo da Hot Wheels, ainda fazendo Wii U no meio do recreio. Que terrível, né? Revelações aqui. Ai, meu Deus. Esquisito. Tá me vendo, não? Estupiço. Feioso. Opa, tudo bom? Tá feio, meu filho. Um concurso de beleza, tu tá longe. Agora acabou minha arma. Ah, meu pai. Feioso, você tá aí ainda, feioso. Como é que um feioso ainda pode estar ainda? Ah não, olha onde ele foi. Feioso. Não precisa fazer isso com seus amiguinhos, feioso.
Ah, eu sempre esqueço que ele joga do lado esquerdo, tem que esquivar pra direita. A vida dele não tá nem na metade, gente. Tá chato isso. Não. É hoje. Tchau, Field. Uou, olé. Olé. É isso, galera. Eu vou encerrar a live por aqui. Depois eu continuo com esse boss aqui, que isso aqui é chato. Eu tô sentindo que vai levar um bom tempo pra matar. Hoje tiveram 4 lives, né? Tipo, equilibradas. E é isso aí, pessoal. Valeu pela atenção. Vejo vocês na próxima. É, explicar agora em inglês. E é isso aí. Obrigado por tudo sempre. Guys, I'm going to leave now because I'm very tired. Once again, thank you so much for watching my YouTube channel. I really appreciate it. And today, I made 4 live streams. Recapitalize again. I played Uncharted 4, Leo's Fortune, Spider-Man on PS4. And now, Years of War 5, and thank you so much for watching again. I appreciate it, and have an excellent day, and see you next time. Peace.